Não quero nada. Sei, dá-me a falhar. Vai, dança! Mais uma. Oh, dança, meu! Tinha que ter trazido a grande. Olha lá. Aqui, olha aqui, estamos perto. Vai, vem, vai, deixa. Aí, toma! Vai buscar! Como é? Vai buscar! Toma! Aí está! Você filma! Já está! Toma! Anda cá aqui para a luz! Anda cá aqui para a luz! Essa é a calma! Vai! Dá-lhe aí! Vai! Vai! Dá-lhe aquele toque ao passo! Aí está! Aí está! Puxa! Como é? Aí Aqui está! só tem o bichinho já entregue. Se o bichinho tivesse entregue. Ó Dina, mano, ali não lançou.